awkwardness. Put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see. Isso. Ah, pessoal, fala oi, pessoal. Oi, Tito. Que é isso, papai? Esse água. É água? É água. Tudo isso é água da banheira? Banheira. Da uma piscina? Eu não sei, eu tenho mamãe e a mãe fez. E a chave. E a chave. E a chave. Na fofó? Feliz Natal. Tchau, Feliz Natal. Fala tchau, Feliz Natal. Fala Feliz Natal, tchau. Fala Feliz Natal. Mãe, vovó? É, fala Feliz Natal. Fala Feliz Natal, vovó. Feliz Natal. Vamos onde, princesa? Vem comigo. Vem comigo. Vem comigo, Feliz Natal. Fala assim, oi pessoal do YouTube, vem comigo. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Isso se chama... É o Snow Roof. Vocês estão louco, os pokémons existiam. Oi, tia. Oi, tudo bom? E aí, Isabela? Fala oi. É perto. É assim, oi, pessoal. Oi, tia. Tudo bem com vocês? Fala assim, eu tô aqui na casa da vovó Regina. Fala oi. Oi, Isabela, olha os primos. Cadê o Henry? Hein? Dá um oi aí, hein? Fala oi pessoal, tudo bem pessoal? É Feliz Natal, fala. Você deixou esse negócio aqui? É tia Audrey. Quem é a tia? Dá pro pessoal ver. Dá beijo. Aqui, ó. Dá beijo. Dá um beijo na tia pro pessoal ver. Ai, que beleza. We'll go through the wastelands, through the highways. Tudo bem? Essa é Yasmin. Fala Yasmin pro pessoal. Oi, gente! Fala, tudo bem? Tudo bem com vocês? Fala, Yasmin. Esse é o Rafael. Fala, galera. Quem é o Rafael? Fala aí. Ô, gente. Fala, galera. Aqui quem fala é o Rafael. Rafael e a Cê. E você, Bebela? Fala oi, Bebela. Bebela tá fazendo bagunça na casa da vovó, pessoal. A gente tá aqui na casa da vovó. A gente veio jantar aqui na casa da vovó, né? A ceia de Natal foi na casa da vovó, né, Bebela? Né? Ó, o Rafa, tá todo mundo aqui. Você assiste quem, Yasmin, no YouTube? Quem que você assiste no YouTube? A Flávia, você disse que assiste a Flávia? Aham. Então fala aí pro pessoal ver. Oi, Flávia, minha tia. A criançada aqui, ó, tá numa bagunça só, né? Oi pessoal, essa é a gelatina que o Hérito fez. Olha que linda a gelatina que o Hérito fez, tá, Hérito? Aqui, esse é o Hérito. Hoje não tá muito afim de aparecer no YouTube. Essa é a Alda, minha cunhada. Ela também vai fazer o canal aqui no YouTube, né? Isso aí. Oi, Yasmin. Fala assim, eu vou fazer um canal no YouTube, fala, não vai, Yasmin? Eu sou uma futura YouTuber, fala. Eu sou uma futura YouTube e eu vou... Dominar YouTube! É isso aí! Fala tchau, gente! Tchau, gente! Fala oi, pessoal! Tchau, gente!
Tchau, gente. Estão tudo brincando a criançada aqui, pessoal. Ó, que linda, né, Isabela? Olha que linda a árvore da vovó. Feliz de Natal. Dá um Feliz Natal aí, Alexandre. Oi. Feliz Natal. Nossa mesa. Boca cheia. Mãe ali. Oi, pai, dá um. Ó, o Ailton. Ailton vai sair no vídeo também. A Brígida. Oi! Ó, o vídeo de Natal. Deixa eu passar aí. Oh. Yasmin, dá um oi, Yasmin. Calma aí. Aqui sou eu. Oi. Aê. Ó, juntos, preparando aí. Natal. Ó, vô. Oi, vô. Ei, vô. Oi, tia, dá um oi. Ei, vó, dá um oi, vó. Oi? Está tão. As comidas.